Em Bocaina já está tudo preparado para a passagem da fogueira. Nesta sexta-feira, 23, véspera do dia do padroeiro da cidade São João Batista, em Bocaina a estrutura já está toda montada para aguardar a multidão que costuma chegar para acompanhar a tradicional e centenária passagem dos fiéis pelo braseiro de São João. Às 18 horas de hoje a fogueira será acesa e à meia-noite terá suas brasas espalhadas para aqueles que desejarem e tiverem fé suficiente caminharem descalços pelo braseiro, que tem a extensão de 7 metros. Nos momentos que antecedem a passagem da fogueira, os moradores e visitantes poderão desfrutar de um bem montado bar, barracas variadas e um grande show com a dupla bauruense Lucas Aquila e Fábio, que promete agitar a todos os presentes. Na sequência do vídeo, o pároco de Bocaina Daniel Tesori convida todos para os festejos. Lúcio Scarri, que neste ano passará pelo 16º ano consecutivo pelo braseiro, também dá o seu recado. E uma bocainense de 84 anos fala das festas de antigamente. Olá, tudo bem? Quero fazer um convite muito especial a você e sua família. Chegou o dia da tão tradicional festa de São João. Uma festa que anima, que atrai o povo, é devoção, é festa, é alegria, é família. Então eu convido você e sua família para hoje, sexta-feira, no dia da fogueira, estarmos aqui juntos reunidos na Praça da Matriz São João Batista em Bocaina para este grande evento religioso, mas também de tradição, cultura e religiosidade. Conto com você e sua família. Boa tarde, povo de Bocaina. Viva São João Batista! É com muita honra, muito orgulho, muita fé que estarei aí logo mais, fazendo a 16ª minha caminhada da fé, na fogueira de Bocaina. Na fogueira em homenagem ao santo São João Batista, meu santo de devoção. A fé em Jesus. É isso aí. Viva São João! Viva! Viva! Eu sou Dilza Hermínia Cassaro Oliane, filha de Ernesto Cassaro. Saí daqui há 57 anos, mas todo ano que eu posso eu venho assistir à fogueira. Eu tenho muitas saudades do meu tempo, quando a gente era festeira, e em todas as cidades vizinhas para arrecadar prendas para o leilão. Então era muito bom, arrematei, mesmo depois de casada, eu arrematei bastante coisinhas aqui do leilão, que era o Romildo Stefaroli. Leiloeiro. Leiloeiro, é. Tinha a banda Carlos Gomes, que era muito boa, tenho muitas saudades. Cada vez que eu vejo, ouço a banda tocar lá na casa do meu pai, no bar, eu me emociono demais e vem tudo na cabeça o que a gente passou aqui. Então eu volto sempre com muitas saudades para levar essas lembranças. Deixei muitos amigos, já foram embora, inclusive aqui onde eu estou, que era do Tórtora, eu tinha minha amiga Júlia. E várias, tinha lá o Lito, que foi um amigo meu, ajudei aqui a dar banho nos 3 filhos dele. Então a minha passagem em Bocaina aqui foi muito boa. E agradeço a todo mundo e que vamos ter uma boa festa hoje. T-Vídeo Produções 14988196648